O item de número 5, processo números 48500-00-0929-2012-76 e 48500-00-1443-2012-55. Resultado da audiência pública número 58 de 2012, instituída com vistas a colher subsídios e informações para o aprimoramento da proposta referente à terceira revisão tarifária periódica da Companhia Estadual de Distribuição de Energia Elétrica, bem como para o estabelecimento dos limites dos indicadores de continuidade de DEC e FEC dos conjuntos da referida concessionária, para o período de 2013 a 2016. Relator diretor Edivaldo Alves Santana informa que há pedido de sustentação oral. Começa a leitura a partir do item 11. Em 5 de 10 de 2012, a proposta consolidada da revisão tarifária, após a avaliação das contribuições trazidas na AP 58/2012, foi encaminhada à CE e ao Conselho dos Consumidores para considerações finais, que foram feitas no dia 10 de 10 e, quando pertinentes, incorporadas à nota técnica 374 da SRE de 16 de 10 de 2012, que fundamenta os cálculos da revisão tarifária da concessionária. A análise das contribuições da AP foram disponibilizadas na página da ANEEL na internet em 19 de 10 de 2012. Aí o item 10 é a manifestação da SRD quanto aos limites dos indicadores de continuidade DEC e FEC, a nota técnica 156 de 2012. É o relatório. A sustentação oral será feita pelo senhor Rubens Sima, diretor da Companhia Estadual de Distribuição de Energia Elétrica. Nossa saudação ao Dr. Nelson Uppler, que preside esse colegiado, ao diretor Edvaldo Santana, o relator, aos demais diretores André, ao procurador-geral Ricardo e ao secretário Alexandre. Nesse dia, não poderíamos deixar de estarmos aqui presentes, porque se trata de um ato importante para a vida dos próximos 4 anos da CE distribuidora e para os seus mais de 1,5 milhão de consumidores. A revisão tarifária deste último ciclo, elas estão impactando a todas as distribuidoras, pela nova metodologia, pelos novos índices, mas para a CE distribuidora, esse impacto está sendo um impacto bem maior do que para as demais distribuidoras. E a causa disto são os poucos investimentos realizados pela CE distribuidora nos últimos 4 anos. E nós poderíamos dizer que é algo que a CE deveria ter pensado nisso antes. E nós estamos aqui para lembrar que hoje a CIE está com um plano de investimentos para os próximos 4 anos, já não como um desejo, mas como um fato que está começando a se realizar. Os contratos estão sendo assinados, as ordens de início estão sendo dadas. Isso está acontecendo graças a uma ação judicial que buscou e é do conhecimento de todo esse conselho, desse colegiado, que foi a do CRC. Esse direito concedido, que para todo o grupo CE foi de 3 bilhões de reais, afetaram a CE distribuidora em 1 bilhão e 700 milhões. Esse plano de investimento que está sendo feito agora, na verdade, ele deveria ter sido feito lá 4, 8 anos atrás. Tivessem esses recursos, que eram direito da distribuidora, ingressado em tempo hábil, hoje nós não estaríamos com esses sérios problemas de redução da remuneração da parcela B por conta da falta de investimentos, principalmente. Não estaríamos, quem sabe, com os níveis de perdas que estamos hoje por falta de recursos para custeio, e isso nos preocupa profundamente. Nós, claro que nesses 10 minutos e neste momento em que estamos concluindo o processo de revisão tarifária, não é tudo o que se pretende aqui retomar. Mas gostaríamos de apontar a duas questões que ontem nós protocolamos na secretaria, foi entregue ao relator, diretor Edvaldo. Gostaríamos de colocar dois pontos para que fossem reavaliados.
Um deles se refere a perdas e o outro se refere aos RGR. Peço, eu divido esse tempo com o nosso técnico economista, o Christian, que estará completando as colocações sobre esses dois pontos, que nós gostaríamos que fossem reavaliados. Bom dia a todos. Então, aqui é só o resultado, tá, conforme aí a nota técnica, né, que vai ser homologada aí. Tem os resultados, a gente vê que tem uma redução na parcela B, bem representativa aqui, caindo de 32,19 para 23,55. E também isso por conta de uma redução da parcela B, né, com relação à receita verificada, em torno aí de 24%. Nós temos ainda, então, como o diretor falou, dois itens que nós entendemos que deveriam, ainda são pontos divergentes, que a gente ainda gostaria de tratar ainda aqui na revisão tarifária, que são a perdas não técnicas e a BRR. Com relação a perdas não técnicas, tem um ponto de partida, que nós retificamos as informações que tínhamos aqui dos anos de 2005 e 2006, quando estávamos calculando o ponto de partida lá do segundo ciclo. E retificando, chegamos aqui a uma razão de energia injetada sobre o mercado de baixa tensão, né, em torno de 43%, que é algo que não tende a mudar ao longo do tempo. Só que nos dados da ANEEL... Opa, não está... Agora sim. Nos dados da ANEEL, eu estava trabalhando com 20,94%, né, no ano de 2005, o que estava sendo considerado como ponto de partida para o cálculo do terceiro ciclo, né? Aliás, do segundo ciclo. E isso estava dando uma razão de energia injetada sobre o mercado de baixa tensão de 50,52%, que é muito difícil ter uma variação tão brusca, né, num curto espaço de tempo, né, de um ano para outro. Bom, por conta disso, por ANEEL ter utilizado 20,94 como ponto de partida, né, tivemos uma trajetória de 1,71, que considerou um ponto de chegada no segundo ciclo de 14,09, né, enquanto se tivesse tido utilizado esse valor de 24,54, né, que foi cometido aqui, no caso, um erro material, nós teríamos, com a trajetória de 1,71, teríamos um ponto de chegada no segundo ciclo de 17,70 e não de 14,09. Outro ponto com relação à trajetória, nós entendemos ainda que também há um ponto a ser considerado, que é o fato de que hoje, atualmente nós temos 1.550.000 consumidores, né, estamos na fronteira para passar do cluster 2 para o cluster 3, que consideram tem o maior número de consumidores, 1.600.000, e uma trajetória de 1%. Então, se aceitado o nosso pleito, né, ao invés de ter um ponto de partida do terceiro ciclo de 14,09, né, que com uma medição lá da 14,05, e uma trajetória de 1,4, teríamos aqui um ponto de chegada de 8,49. Mas, na nossa proposta, com uma trajetória de 1% e aquele ponto de ajustado, né, no segundo ciclo, tendo um ponto de key de partida de 17,7, teríamos um ponto de chegada de 13,70. Bom, aí foi feita uma nota técnica pelos técnicos da ANEEL e botaram algumas considerações que nós vamos aqui ressaltar. Uma delas é que o ponto de partida não pode ser maior que o ponto de chegada do ciclo anterior, né, isso está escrito no PRORET, que os ajustes de informações, e foi considerado como ajuste de informações, ele deveria ser tratado no âmbito do processo segundo ciclo e dentro do prazo regulamentar, e o nível de perdas regulatórias teria que ser compatível, ele é compatível com a complexidade socioeconômica da CED. E aí você faz a afirmação de que a diferença entre o nível real e regulatório se deve muito mais ao desempenho da distribuidora do que questões metodológicas ou fatores externos. Pois bem, o que nós entendemos, assim, com relação a... Qual é a nossa análise com relação à nota técnica que foi emitida pela ANEEL? O PRORET, ele fala em flexibilização do ponto de partida, e nós entendemos que não estamos buscando uma flexibilização, mas sim um ajuste de informações passadas que impactam no ponto de partida do terceiro ciclo, né? Então, é meramente um ajuste, uma correção de informações, né? E adotar como ponto de partida para o terceiro ciclo, né, um percentual comprovadamente com erro material, vai significar na prática, né, perdurar aí
para projetar para o futuro um custo que já foi indevido, né, já pago no ciclo anterior, né, e por questões meramente de prazo. Então, portanto, nós entendemos que é parcial e relativa essa afirmação da ANEEL de que a diferença entre o nível real e regulatório das perdas se deve mais ao desempenho, deve unicamente, né, ao desempenho da distribuidora no combate às perdas. Nós entendemos que não, porque a perda regulatória que está lá, atual, calculada, não é a real, né, não é a perda não técnica regulatória que deveria ter sido calculada no segundo ciclo. Bom, isso está dando um impacto. Na realidade, se a gente fazendo, projetando para o futuro, né, de termos aí cada vez mais arcar com essas despesas de 27 até 35 milhões no próximo ciclo, né, de perdas não técnicas não reconhecidas, e que isso impactaria em torno de 1,26 a 1,64% no reposicionamento total da tarifa. E que também a nossa parcela B ela estaria sendo diminuída aí ao longo do tempo, para 514 até 506, teríamos redução de 6,58% de redução na parcela B líquida dessa diferença das perdas não técnicas. E, por último, temos aqui também a questão do saldo da RGE, como o diretor já falou, que aparece, né, na planilha de 6 de outubro em torno de 61 milhões, né, e que depois foi apresentado depois o relatório de fiscalização da SFF, que predomina essa informação, de 33 milhões, e nós não tivemos nenhum esclarecimento assim, que pudesse explicar essa diferença, né? Um esclarecimento que fosse, ainda segue pendente, né, de um esclarecimento melhor, porque de utilizar o valor 61 milhões, quando a SFF apresentou de 33 milhões, 969 milhões. E seria isso. Muito obrigado. Procuradoria. Esse caso também de revisão tarifária, não tem maiores discussões jurídicas, naturalmente gostaria só destacar a competência da ANEEL, prevista no artigo 3º da Lei 9.427, de criação da ANEEL, e o regime econômico e financeiro das concessões de serviço público de energia elétrica, nos artigos 14 e 15 também da Lei da ANEEL. Nesse caso aqui foi observado o rito de que essa matéria foi precedida de audiência pública, como dispõe o artigo 4º, parágrafo 3º, isso vale não apenas para esse cálculo, mas também para todas as metodologias que dizem respeito à revisão tarifária. Os módulos do ProRest também passaram por audiências públicas no ano passado, inclusive esses pontos destacados de perdas e de base de remuneração, tratamento do programa Luz para Todos, todos esses foram objeto de regulação e, naturalmente, há nesse caso aqui a aplicação da regulação que foi aprovada em audiências públicas no ano passado. E assim entendo que a matéria está em condições de ser apreciada pela diretoria. Começando pela sustentação oral, os dois casos objeto aí da sustentação oral, que é o possível erro material do segundo ciclo e o valor da RGR, para o programa Luz para Todos, foram trazidos ontem para mim. No primeiro caso, ontem mesmo eu conversei com a área técnica, no caso a ANARA, e não é assim uma coisa tão evidente o erro material. A SRE tem uma posição contrária, mas recomendei à empresa que, se fosse uma coisa muito evidente, eu não teria como construir um voto diante de um erro material evidente. Mas como não é, então cabe um recurso, aí no recurso isso é detalhado. No caso da RGR, programa Luz para Todos, o número foi construído com base em informação da própria empresa e o relatório da fiscalização deveria ser retificado, o que não foi ainda, essa informação que eu tenho. E seria retificada até para resultar em um número que seria maior do que aquele 61. Então, mas mantém-se o 61, mantém-se o valor que estava ali, que foi apresentado pela própria empresa. Mas também a empresa pode fazer um recurso para afinar esses números. Ok. O começo do item 15, proposta de fator X a ser considerado no reajuste da CE, até a próxima revisão tarifária de 1,19%, devendo ser somado ainda o componente Q. O componente T do fator X, no caso específico, é zero. Conforme detalhado na nota técnica 374 da SRE, a proposta de revisão da CE conduzirá um efeito médio para os consumidores de 2,57% a partir de 25 de 10.
apresentado na audiência pública, 2,61. Mas eu acho que esse número é o que foi apresentado aqui na diretoria. Eu tenho uma ideia dos números, acho que lá na apresentação, na reunião, na audiência pública presencial, acho que era um número diferente desse aqui. Não era, ou era esse mesmo, Camilo? Ok. O reposicionamento tarifário calculado, 2,95, apresentado na P 3,12. Como processo de revisão também, são realizadas diversas etapas do processo de ajuste. No reposicionamento tarifário, foram adicionados componentes financeiros, que correspondem a menos 0,40%. Foram subtraídos componentes financeiros considerados no reajuste tarifário anterior, de 0,02% da receita. Essas movimentações resultam no 2,57%. Já discutido antes. Esses números também são mostrados de forma gráfica. O caso da CE é um dos poucos que o efeito médio e o reposicionamento são positivos, porque a receita requerida é maior do que é que foi verificada, o que significa atualização para maior. Aí tem os efeitos por grupo e subgrupo, com as explicações para alguns deles. Feito observado no A1, se deve ao impacto da alocação dos custos da rede básica no posto tarifário fora do ponto, conforme transição prevista na resolução 399/2010. O A2 tem baixa representatividade, 0,04% do mercado cativo, por isso está tendo uma transição de 70% da nova estrutura e 30% da antiga. Assim como para os demais casos, para os baixa atenção, tem uma tabela que mostra como se dá a transição aí no item 24 do voto. Já dei as explicações sobre o fator X, componente T igual a zero, tem que se somar ou subtrair o resultado do que acontecer com a qualidade do serviço. Também o item 29, já expliquei o porquê do reposicionamento positivo em 2,95%. Aí uma tabela com os diversos impactos. A parcela A no seu total tem impacto na revisão de 10,43%. Só a compra de energia, lá na linha 1.3, compra de energia, 12,08%, sendo 14,35%. Relativa aos contratos de energia nova e menos 2,40 CCR de energia existente. Parcela B da distribuidora também um efeito negativo de 8,90%. Com as inclusões financeiras, etc., isso leva um efeito médio para o consumidor de 2,57%, já explicado. E aí o item 31 explica novamente os principais efeitos da tabela sobre os quais já falei, também mostrados de forma gráfica. Então no item 34. Constatou-se expressivo aumento da energia adquirida pelo concessionário em função da maior participação dos contratos de energia nova no ambiente regulado e dos preços desse frente à elevação das projeções do PLD. Destaque os efeitos gerados pelo 7º leilão de energia nova, produto 2013-15, térmico, cuja participação no portfólio de contrato da CE é de 15% ao preço de mais de R$ 232,00 por megawatt-hora. Isso explica aquele aumento expressivo no mix de compra da distribuidora. Com relação ao reajuste de 2011, a participação do CCR Energia Nova passou de 16% para 28%, e a previsão do PLD, considerada os preços dos contratos por disponibilidade, passou de R$ 30,00 por megawatt-hora para mais de R$ 139,00 por megawatt-hora. Aqui tem a discussão das perdas não técnicas. Item 36. Aplicada a regra definida no submódulo 2.6, o ponto de partida do terceiro ciclo é a meta do segundo ciclo, ou seja, 14,09%, uma vez que o menor patamar de despesa praticado pela concessionária é de 26,15%. Para a definição do potencial de redução das perdas ao longo desse ciclo, a CE é comparada com a Coelce, que é o benchmark, a perda da Coelce, 6,49%, mesmo atuando em área com maior complexidade para combate às perdas não técnicas. A empresa gostaria que o ponto de partida fosse 17,70%, o que
que não foi acatado pela SRE, conforme argumentos baseados no projeto detalhado na nota técnica que serviu de base para esse voto. Então, nota técnica, é possível encontrar uma comparação da CED com outras empresas, o que muito bem consolida a posição da SRE. Que não fiz qualquer observação sobre esse possível problema que aconteceu no ciclo passado, porque, como disse, isso foi apresentado ontem, mas já falei no início. Aí também, quanto à velocidade de redução, é de 1,40 pontos percentuais, a empresa reivindica 1 ponto percentual. Passada B, já disse que teve uma redução de 8%, com as explicações aí nesse item do voto. Item 40, quanto aos custos operacionais, a CE, por meio de carta, havia informado que está incompleto o cadastramento georreferenciado de seus ativos de distribuição. Por isso, no dado inicial de extensão de rede informado pelo concessionário, de mais de 52 mil quilômetros, que é utilizado para atualizar o valor da empresa de referência do segundo ciclo, faltavam os quilômetros da rede secundária das regiões sul e litoral sul. Dessa forma, o concessionário estimou os dados faltantes, que resultou no montante de mais de 76 mil quilômetros, considerando um caráter provisório na AP-58. Esse valor, tem uma explicação aí no item 41, foi atualizado pela SRE, e o número chegando a mais de 78 mil quilômetros, que foi o valor que acabou considerando... A CE encaminhou a nova estimativa de 27,9, considerando a média de quilômetro de rede transformadora, totalizando mais de 78 mil quilômetros, foi considerada inadequada pela SRE. O montante considerado está lá no final, na última linha do item 42, 72.138 quilômetros para extensão da rede da CE, ainda com base em estimativa. A exemplo de outras empresas, a CE requereu o reconhecimento dos custos incorridos pelas novas regulamentações da agência, caso da 414, mas aí temos as mesmas explicações de quando nós fizemos a audiência pública para o terceiro ciclo, nós já levamos em conta na definição dos custos operacionais todas essas mudanças decorrentes, por exemplo, da 414. A empresa, aí estou no item 45, investiu menos do que o que deveria para efeito de fator X do segundo ciclo, que significa que tem um delta X devedor. Isso resulta no fator redutor da parcela B de 3,95%, com impacto de 1 ponto percentual, né, negativo no reposicionamento tarifário. Tem questionamento feito igual a Piratininga e a Bandeirante, daquela proporção de glosa na base, que também é aplicada para o efeito do fator X, mas a diretoria já tem uma posição consolidada que a glosa que ocorre para efeito da base também deve ser feita para efeito dos investimentos para o fator X do segundo ciclo. É uma tabela com os diversos componentes financeiros. Um detalhe para o valor bastante negativo para a sobrecontratação. Os gráficos tradicionais. A CED, em virtude das condições de atendimento aos consumidores da região sul do Rio Grande do Sul, principalmente no período de levante hidráulico, realizou um estudo técnico no período de irrigação 2011-12, visando avaliar e implementar o escalonamento de horário de ponto alternativo para o grupo de consumidores irrigantes de lavoura de arroz na região de Marmeleiro e Santa Vitória do Palmar. Parágrafo 2º, artigo 59 da Resolução 414-2010, estabelece que a ANEEL pode autorizar aplicações de diferentes postos tarifários de ponto, intermediário e fora de ponto para uma mesma distribuidora, em decorrência das características operacionais de cada subsistema elétrico, da necessidade de estimular a mudança do perfil de carga da unidade consumidora, considerando, quando a aplicação se dá apenas para um grupo de unidade consumidora, a anuência dos mesmos. Portanto, sob o aspecto regulamentar, depreende que existe amparo legal na solicitação da distribuidora. E os dados sobre a composição dessas cargas para efeito da utilização de período de carga diferente.
No item 53, em diante, vem a discussão do DEC e FEC, que começa no 54. A CE solicitou a elevação dos limites globais de DEC e FEC, conforme mostra a tabela abaixo. A contribuição foi sempre no sentido de elevar os limites em 21 conjuntos de consumidores de um total de 61. Essas alterações ocorreram em 16 conjuntos para o DEC e 12 para o FEC. Aí tem o que a proposta da ANEEL e o que requeria a CE. Na manifestação prévia à AP58, a CE não apresentou qualquer justificativa para subsidiar sua proposta de limite de indicadores DEC-FEC, conforme nota técnica 112 da SRD. Durante a AP, a empresa apresentou nova proposta. A proposta eleva o DEC em determinados conjuntos que apresentam as seguintes características: localizados em áreas rurais ou com baixa densidade populacional, condições climáticas adversas e com dificuldade de acesso, em que a universalização e o programa Luz para Todos contribuem para a elevação do tempo de manutenção corretiva. Além desses conjuntos, a CE elevou o FEC em conjuntos que apresentam forte participação da área urbana e ou de alta densidade populacional, localizados em áreas expostas a desordens urbana e social, que vivem as grandes cidades. Aumento de áreas indevidas e por decorrência de ligações irregulares, danos ao sistema elétrico, em virtude de pipas, veículos, vegetações, etc. Esses conjuntos impactam mais o FEC. Novamente, a SRD considerou que a CED não apresentou dados e informações que justifiquem as alterações propostas, ou seja, a proposta é carente de subsídios para avaliar com segurança a extensão dos impactos levantados nos indicadores. Esperava-se, por exemplo, informações mais detalhadas por conjunto, cuja CE solicitou alteração de limite. Além disso, a proposta eleva os limites propostos originalmente, contrariando a premissa estabelecida pela ANEEL de respeitar os limites globais da distribuidora informada no anexo 3 do ofício 172 de 2012 da SRD. O Conselho de Consumidores da CE sugeriu que os limites fossem flexibilizados de acordo com a proposta da CE para os anos de 2013-14. Para os anos seguintes, os limites dos indicadores deveriam seguir os valores apresentados na proposta original da ANEEL. Essa proposta tem o objetivo de permitir que a distribuidora realize os investimentos nesses dois primeiros anos do terceiro ciclo. A proposta foi enviada posteriormente por e-mail no dia 4/9/2012. A SRD considerou que os argumentos apresentados foram insuficientes para acatar a proposta. Demais, o aumento dos limites globais da distribuidora é contrário à diretriz de melhoria contínua do desempenho, conforme já argumentado. Aí tem a figura que mostra o desempenho da empresa até 2011. No caso do FEC, apenas em um ano alcançou o limite. No caso do DEC, sempre ultrapassou o limite estabelecido. E para o próximo, este ciclo aqui em discussão, tem aí um decréscimo. Diante do exposto, que conta dos processos aí listados, voto pela aprovação dos resultados definitivos da terceira revisão tarifária periódica da CE, que resulta no efeito médio ao consumidor de 2,57%, composto pelo reposicionamento tarifário de 2,95%, componentes financeiros de 0,40% negativo e retirada dos componentes financeiros do reajuste anterior de 0,02%. Componente PD do fator X, 1,19%. Componente T, zero, referencial regulatório para a perda de energia na revisão e nos reajustes 2013-14-15, sendo perdas técnicas 6,69% em todo o período de perdas, e perdas não técnicas 12,65%, 11,25%, 9,85%, 8,45%, respectivamente. Autorizar a CE a estabelecer horário de ponta diferenciado para um grupo de unidades consumidoras irrigantes atendidas pelas subestações de Marmeleiro e Santa Vitória do Palmar, sendo que a adesão do consumidor ao novo horário será voluntária, formal e específica para cada período predeterminado, e pela aprovação de resolução que estabelece para a CE os limites indicadores de continuidade, DEC e FEC, para os conjuntos de unidades consumidoras válidos para o período de 13 a 16. É o voto. Ok, em discussão. Eu não entendi direito. O que se fala que erro material é nos valores que foram fixados no segundo ciclo de... Diz que houve um erro de dados, ou encaminhados, ou utilizados, que levou a valores bastante divergentes da realidade no que diz respeito às perdas não técnicas. Não é erro no dado que foi publicado. O dado foi publicado é aquele. Não, mesmo. Não. Nos dados encaminhados que foram utilizados.
com o que a SRE, à primeira vista, não concorda. Acho que os valores estão adequados, mas isso é uma discussão que cabe recurso. Né? Pode ser explorado o nome do recurso. É, mas deixa claro que a empresa não quer rever o passado, quer, o que pede apenas que se houve mesmo esse erro material, que ele não se propague adiante. Não, mas o erro material foi a fixação de meta. A meta é só corrigir, é só reduzir a perda, que vocês trabalham rapidinho, né? Não precisa de prolongar eternamente aquela perda que vocês estão tendo lá ao longo do tempo, lá com aquele prejuízo da empresa. É só ser mais duro lá no combate à perda lá e reduzir. Não é possível que no Rio Grande do Sul não consegue um índice de perda que consegue no Ceará. Né? Acho que é um trabalho da empresa mesmo. Aí pode recuperar, vai ter um ganho grande aí nesse período. Do ponto de vista regional, a região sul do país é aquelas que apresentam os menores índices de perdas, né, apurado pelas concessionárias. Agora, aqui no processo, Edivaldo, chama atenção a compra de energia com a participação de 12,08% no IRT, onde se depreende aqui do seu voto que o grande causador disso é o CCAR de Energia Nova. Entrou um CCAR de Energia Nova e só a participação dele promoveu uma elevação de 14,35%. Foi aquele leilão que teve bastante térmica, né, por disponibilidade. É. Que levou bastante o mix aqui da concessionária. Deve subir, deve diminuir um bocadinho esse valor depois. Né? Como uma parte desses aí deve perder os contratos, deve diminuir um pouco esse valor depois. Né? Após a redução dos contratos vai ter esse efeito futuro. Mas mesmo com um percentual de compra de energia com elevação de 12, representando IRT 12,08%, o efeito médio para o consumidor é de 2,57% da revisão e chama atenção que para o residencial, que é o B1, ele é negativo, é de menos 0,91%. Então, a tarifa do consumidor residencial da CE está reduzindo praticamente 1%. Sim, mas o resultado da revisão para a concessionária é péssimo, né? Aumenta a tarifa e reduz a receita. É. Ok? Em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. De tudo, decidiu aprovar os dados definitivos da terceira revisão tarifária periódica da CE, que corresponde a um efeito médio consumidor de 2,57%, composto de um reposicionamento de 2,95% e com os demais componentes financeiros. Então, componente PD do fator X de 1,19, componente T de 0, com referencial regulatório de peso de energia para os anos 2013 a 2015, entre variando de 12,65, chegando a 8,45 no último ano. Também autorizar a CE estabelecer horário de ponto diferenciado para um grupo de unidades consumidoras irrigantes atendidas pelas solicitações citadas no voto do relator. E também aprovação da resolução que estabelece para a CE os limites de indicadores de continuidade coletivos, né? DEC-FEC para o período de 2013 a 2016.